Por que que você tá tão triste? Nunca te vi desse jeito. Eu tô aqui pensando, o que será da nossa natureza? As pessoas estão acabando com as árvores, queimando florestas e sujando todos os jardins. É verdade, isso também me preocupa muito. O que será da gente? O que será dos animais? O que será dos filhotes dos nossos filhotes? Banda Animais Fantásticos.